saber, olha só, Arcobaleno mais linda do que nunca, mais movimentada do que nunca, crescendo cada vez mais. Eu tô aqui com a Doris Casabona e com a Jussara Cavaco, que são duas responsáveis por essa grande movimentação. E a Doris vai começar contando pra gente o que, que surgiu de novo aqui. Estamos inaugurando a The Oz, uma loja de calçados, de acessórios, que agora implementou a Arcobaleno, que já tinha toda a parte de vestuário. As mulheres podem sair daqui completas agora? É, realmente, a gente já tinha até um projeto muito antigo e, na verdade, a Jussara entrou para realizar esse projeto. E eu acho que completou o Arcobaleno, porque é o que faltava, né? A gente tem a Fernanda Ferreira, que entrou com as semijoias, e ela teve a felicidade de me apresentar a Jussara, que eu só tenho a agradecer, porque disso veio um namoro e acabou se realizando nesse projeto tão importante para a gente e que eu acho que só veio a complementar. Jussara, em que você pensou quando você criou a The Oz? Porque tem todo um conceito por trás disso que eu achei fantástico. Não só o lançamento, como toda a campanha que vocês fizeram, a identidade da marca. Bom, em primeiro lugar, meu trabalho, pensei Arcobaleno. Que é Arcobaleno? Aí busquei e vi que Arcobaleno significava arco-íris. Aí fui buscar na história e cheguei no Mágico de Oz. E aí fizemos toda a nossa campanha em cima de todos os personagens do Mágico de Oz. O Homem de Lata, o Leão, a Dorothy, a Bruxa, enfim. E chegamos em todo esse editorial que eu acho que ficou espetacular. Fantástico, gente. Olhando as fotos, eu vi aqui, né? Na loja a gente tem dispostas as fotos. Também até nas portas, paredes todas com as fotos da campanha. Eu achei que fossem feitas pelas próprias marcas que tem aqui. Mas não, gente. Foi tudo produzido por elas, em parceria com o Fernando Dattiaro. O Fábio também, da Shape, fez toda a parte de beleza, de botê. Doris, ficou um arraso, hein? Ficou. Então, acho que foi tudo feito assim, com muito carinho. Tudo muito bem pensado e é importante, né? Porque eu acho que Santos está precisando de novidades e coisas muito bem feitas, que a cidade está crescendo e eu acho que a gente tem que corresponder às expectativas daquelas pessoas novas que estão entrando em Santos, não só para os próprios santistas, como da população nova que está vindo para morar em Santos, né? Isso é importante para a gente. Eu acho que a gente chegou na hora certa, Arcobaleno precisava dessa mudança. Foi uma mudança grande, nós mudamos a fachada da loja, mudamos o interior da loja e agora com a The Oz. E além desse grande feito da abertura da loja, do catálogo maravilhoso, gente, esse evento, nota 10, assinado pela Gabi Montoro, não podia ser diferente, né? Não, e foi muito engraçado, sabe, Juliana? Porque a Gabi, quando entrou hoje, estava tudo pronto, e na verdade ela que deixou isso aqui mais bonito ainda com a organização do evento dela. Ela se assustou e colocou a mão na boca, assim, e a surpresa, e até comentei com o fotógrafo, fotografa todo mundo que estiver entrando nessa loja, porque as pessoas fazem a cara de surpresa que nem imaginavam que existiria uma loja atrás da Arcobaleno. Jussara, e você escolheu a dedo as marcas para vender aqui na The Oz, porque são marcas, olha, maravilhosas, que a gente não tinha visto até então aqui em Santos. Eu tentei, através das marcas, pegar um pouquinho do gosto de cada um. Uma linha comfort, um salto alto, uma meia pata, um salto fino. Vai ter um pouquinho de tudo, vai ter para todos os gostos. E é bom, Doris, que isso fala a mesma linguagem da cliente Arcobaleno, porque você tem aqui famílias que vêm comprar juntas, né? Desde a mãe, a filha, tem as linhas mais jovens, as linhas mais clássicas. Então é importante, porque tem toda essa sintonia por trás, né? O que seus clientes acharam? Quando você faz uma venda, você fecha ela completa, né? Porque o acessório, a roupa, o calçado agora, que só vem a complementar a venda. E as clientes ficam super satisfeitas. Pelo menos o resultado de todas aí foi positivo. Gente, vocês estão de parabéns. Eu frequento Arcobaleno há anos, gosto muito, sou muito bem tratada aqui. Jussara, então você chegou num lugar muito especial, que já mora no coração de muitas mulheres. E já você chegou causando aquele furor, porque tá todo mundo gostando muito da novidade. Vocês duas merecem todos os parabéns, não só pelo feito da loja, mas pela produção que girou por trás disso. Ai, obrigada, Juliana. Quero agradecer a Doris por ter aberto a porta da casa dela para mim entrar, acreditando em mim. Quero agradecer a Fernanda, que intermediou toda essa história, e a todos vocês que estão aqui para ajudar e torcendo para que dê certo.
JB, várias marcas selecionadas a dedo pela Jussara chegaram aqui na Deossi. A gente vai falar com dois representantes que trouxeram essas marcas para cá e as mulheres já estão enlouquecidas. O Humberto Elvanger responde pela Chess e o Fred Ferreira responde pela Rogério Lima, as bolsas maravilhosas que a gente está vendo aqui. Sim. Humberto, qual que é o conceito da Chess? A Chess é uma indústria brasileira que nasceu para fabricar sapatos para o mercado italiano. É. O que a gente tem aí? Uma exigência muito grande, né? Porque eles são os experts número um globais em calçados. Mas a gente tem o mesmo know-how, mesma qualidade, tem matérias-primas também, com as formas italianas, o que garante muito conforto e consegue ter um preço mais competitivo. Fred, e as bolsas têm um conceito também bem diferente do que a gente já viu, inclusive umas bolsinhas que parecem mini baús. Sim. São deslumbrantes. Deslumbrantes. É, a coleção do Rogério Lima é um designer mineiro, né? É o orgulho de Minas, é um estilista muito famoso, ele trabalha já há muitos anos desenvolvendo produtos para outras marcas e há 4 anos, recentemente, ele começou, pelo sucesso das bolsas, ele começou a fazer a sua marca própria, ele criou a sua marca própria. Então estamos trazendo aqui para a Deossi a marca com exclusividade na cidade. É uma marca super premium, né? O produto com acabamento impecável e com design diferenciado também, né? E essa coleção, como você falou, dessa clutch ela tem um formato um pouco parecido com diamante, porque essa coleção foi inspirada na lapidação dos diamantes. Então ele conseguiu remeter essas características para algumas bolsas e ficou um produto, uma criação sensacional. Humberto, eu queria que você explicasse pra gente o que significa pra Chess estar aqui em Santos, porque aqui é um mercado que está em constante expansão. A Azevedo Sodré é nosso Oscar Freire aqui de Santos, então vocês vieram estrategicamente posicionados. É estrategicamente mesmo. A Chess, por ser um produto premium, ela busca também uma loja que tenha conceito premium, atendimento premium, que é um casamento, né, de um serviço de venda, de seleção de produto, um mix de produtos, não é? Aliado a um bom atendimento, a um pós-venda. Isso tem que casar com um produto sensacional como é a Chess. Então acho que esse casamento é ótimo. A gente tem a Arcobaleno Joss como nossos clientes exclusivos, nossos revendedores exclusivos aqui na Baixada Santista. A Tiaro, agência de publicidade, já trabalhei com eles fazem coisas maravilhosas e um exemplo disso foi toda a identidade, a personalidade, a campanha que foi feita aqui para a Deossi. E o Fernando Andrade e a Renata Pirola, que são as cabeças, né, da Tiaro, e desenvolveram tudo isso, né? Fernando, qual foi a ideia que vocês criaram, o conceito aqui para a Deossi? Bom, na verdade, o conceito nasceu... A inspiração toda nasceu do filme do Mágico de Oz, né? Então, a gente procurou dar uma releitura bem mais atual, bem mais fashion, mais moderna, para cada um dos personagens do filme. Então, é a bruxa, o leão, a Dorothy, e a gente fez essa releitura com eles e ficou bacana. Nossa, e Renata, as fotos que vocês fizeram pro catálogo, quando eu olhei, eu achei que fosse tipo um editorial da marca, uma coisa da Vogue, porque a qualidade é impecável. Quem que foi a equipe que participou desse trabalho? Então, a gente teve uma participação de todo o pessoal lá da agência, né? A Thaísa, o Fábio Carneiro, que hoje está indo para Madrid. E foi uma equipe enorme, assim, que ia fazer. Foram 14 horas de trabalho. A gente foi para um estúdio em São Paulo. A gente procurou fazer tudo, assim, da melhor qualidade. Tudo que fosse de melhor no mercado. A gente colocou, quem fez as fotos foi o Fernando. E ficou realmente, assim, incrível. Deu muito trabalho, mas é uma coisa muito gratificante, que passa muito rápido quando você faz uma coisa que você gosta. Então, assim, foi muito bacana. JB,
saber, muitas vezes quando nós filmamos aqui Arcobaleno, a gente via que tinha uma pracinha atrás da casa, mas hoje a pracinha virou a Deosa, loja de calçados, bolsas e acessórios. E olha, Melba, eu acho assim que você conseguiu entender a sintonia entre a Jussara e a Doris e traduziu isso de uma maneira com muita perfeição. É verdade, porque elas já eram amigas, mas o desafio foi grande, porque quando eu coloquei para elas, eu falei, olha, eu acho que tem que ter uma transição de uma loja para outra, mas de uma passagem, uma coisa assim, muito sutil. Não pode entrar num lugar, sair de um lugar e entrar no outro sem nenhuma, nossa, onde eu caí aqui, né? Então eu acho que isso foi um desafio, eu estudei com bastante cuidado isso, eu peguei algumas características da loja da Doris, para poder puxar um gancho para a loja da Jussara, que então ela tinha algum mobiliário que já era em preto. Então eu trouxe esse gancho para cá. E um dos fatores que eu conversei com a Doris, falei, Doris, o piso a gente vai ter que refazer inteirinho, né? Então a gente utilizou um piso só da loja da Doris até o final aqui. E você sabe que seu projeto foi muito elogiado. Alguns representantes das marcas, né, que foram escolhidas para estar aqui na Deos, eles ficaram chocados, porque assim, são produtos premium, são produtos assim, super exclusivos, que ficaram ainda mais valorizados pelo seu projeto, então eles gostaram muito, está aprovadíssimo. Ah, obrigada, eu cheguei agora há pouco, né, e realmente a Jussara falou, olha, os representantes vieram, amaram a loja, porque para mim eu acho que de fato assim, é mais o projeto, mas eu acho que cada projeto é um desafio diferente, é isso, por isso que eu amo a minha profissão. E quando eu cheguei aqui, eu falei, gente, eu tenho que fazer com que as pessoas cheguem no final, que antes aqui era uma edícula, onde a gente está, e que as pessoas se sentissem super bem e não quisessem ir embora. Sabe aquela coisa, quero ficar, entendeu? E eu acho que o resultado foi maravilhoso. Quando uma loja cativa, a gente não tem jeito. A gente vai, se apaixona pelo atendimento, pelas roupas e volta a vida inteira, né? E é o caso dessas duas clientes antigas da Arcobaleno, que é a Lena Borges e a Priscila Nogueira. E elas vão falar pra gente como que foi esse amor à primeira vista com a Arcobaleno e a emoção de agora ter mais um pouquinho de Arcobaleno com a Deos, a loja de calçados. Lena, você ficou feliz? Olha, eu fiquei muito feliz, a Doris realmente é uma pessoa muito batalhadora, a loja está sempre lotada de amigos e clientes, porque aqui não é só uma loja, aqui é um local de encontro mesmo, né? E eu estava falando para a Doris que agora com essa parte aqui de sapatos, da Chez e de outras marcas maravilhosas, a gente já vai sair daqui prontinha, exatamente, da cabeça aos pés. Priscila, você já deu uma voltinha aqui pela Deos e você viu as marcas. Qual que foi que é mais a sua cara? Qual que te animou mais para fazer a primeira compra? Olha, tem marcas maravilhosas, mas eu achei assim, pra minha idade, eu gostei bastante da Carmin. Achei os sapatos mais modernos, mais escolados. E eu tava conversando e a gente gostou bastante da Chez também, que é uma marca assim mais clássica, um sapato feito à mão, mas vale a pena vir conferir.